A luta contra a balança pode ficar mais fácil a partir de agora. A ciência está disponibilizando novas estratégias para acelerar o metabolismo e aumentar a queima de calorias. O treino intervalado, que é atividade física com troca de intensidade de movimentos, é um bom exemplo dessa técnica. Esses treinos, eles, além de aumentar o gasto calórico durante o exercício, eles podem favorecer esse gasto posterior ao exercício também. Então, quando você tem um exercício intenso, envolvendo grandes músculos, por exemplo, como a coxa, membros inferiores em si, é bem interessante para você elevar esse gasto. Isso não quer dizer que os treinos contínuos não elevam o metabolismo também. Então, se for um treino contínuo forte, o metabolismo também se acelera. A diferença é que o treinamento intervalado, você consegue impor uma carga mais forte, sem um desgaste central muito grande. O Rafael já está fazendo um treino intervalado, onde ele corre a 9 km por hora e recupera a 6 km por hora, num tempo de 1 minuto para cada estímulo. 1 minuto de corrida, 1 minuto de caminhada. 1 minuto de corrida, 1 minuto de caminhada. Os treinos intervalados, eles podem, com muita frequência, causar lesões na parte periférica, ou seja, tendões, ligamentos. Então tem que tomar um pouco de cuidado com isso. Não é simplesmente começar a fazer treinos intervalados e tal, que isso vai dar certo para o emagrecimento. Pode ajudar o emagrecimento, mas em compensação pode sobrecarregar um pouco essa parte periférica. Além dos exercícios, alguns alimentos também aceleram o metabolismo, como é o caso dos vegetais de cor branca ou verde claro. Eles contêm fibras que fazem o corpo gastar mais energia durante a digestão. As frutas vermelhas, como as amoras, aumentam a saciedade. A semente de goji berry também contribui para o aumento do metabolismo. As amêndoas e a castanha do Pará equilibram a quantidade de açúcar no sangue. Pensando num global, eu vejo as atitudes alimentares como com um potencial maior otimizador de metabolismo do que os alimentos isolados. Então, eu acredito em atitude no geral. Você cuidar da sua alimentação e incluir alimentos termogênicos realmente vai te ajudar em otimizar o metabolismo. Mas quando eu falo em atitudes, eu vejo duas regrinhas extremamente importantes. A primeira delas é o fato de não ficar muito tempo sem comer. Tá? Então, comer várias vezes ao dia, não deixar passar mais do que 3 horas dentro de uma alimentação saudável, é uma atitude muito importante. Segundo, tá, tem uma outra jogadinha que eu considero muito importante, que as pessoas não fiquem ao longo do dia inteiro, principalmente nas refeições intermediárias, por isso é comum, consumindo somente alimentos fontes de carboidratos. Mas se você é do tipo que já fez de tudo e não conseguiu emagrecer, saiba que um teste genético pode ajudar a resolver o problema. O perfil genético, em termos de emagrecimento, ele foi lançado e ele está sendo colocado no mercado para decifrar, né, modelos em que exista uma dificuldade. Então, eu quero saber por que esse meu paciente, apesar de fazer uma boa dieta com uma proporção adequada de carboidrato, dentro daquilo que é conhecido na linha, né, de prescrição da dietoterapia, por que esse paciente não está conseguindo perder peso? Vânia explica que o exame, que é feito pela saliva, ajuda na criação de uma dieta personalizada. Uma melhor, né, ferramenta para que eu vá detectar, né, qual é o sistema operacional daquele corpo que não funciona bem. Determinados genes passam a ser importantes na sua fisiologia, né, à medida que eles conversam com a dieta de uma maneira a trazer um resultado que é positivo. A nutróloga alerta sobre a importância de procurar um especialista capacitado na hora de fazer o teste. Porque para ler o resultado, você tem que ter uma pessoa capacitada, um profissional que tenha uma formação nessa área, ou ser muito bem assessorado pelo laboratório responsável. Então tem que ter um geneticista ou um biólogo que tenha feito uma formação em genética clínica e que possa, né, trabalhar as questões da leitura do teste. Porque ter um software que lê, uma pessoa que recebe o teste, ela vai se sentir ameaçada pelo resultado.
e não apoiada em uma prescrição responsável.